He catches that right arm. Boom! Drops his head down. Does not allow McDonald to remove that head, that arm now. Now it was tight. He was defending well for a little bit. Brown knew it was tight. Stayed with it. Declaring the winner by tap out due to an arm triangle. And still, the interim UFC Bantamweight Champion, Henry Burrell! And still, UFC interim Bantamweight Champion, Henry Burrell, congratulations on a tremendous performance. You met a guy here tonight in Michael McDonald who had a whole lot of momentum. How's it feel to come through and get the finish there at the end? Parabéns pela luta. Você enfrentou um oponente muito duro que teve algumas oportunidades na luta. Como é que está se sentindo agora? Ah, estou me sentindo muito feliz. Graças a Deus eu vim fazendo um trabalho de muitos anos. Saí de perto da minha família, de todo mundo. Fui lá para o Rio de Janeiro me preparar para essa luta na Academia Novinho lá. Com toda a equipe. Quero agradecer a todos que me ajudou. Um abraço para minha equipe que mora no Novinho, Natal. Galera saí do Marlo lá, galera das quintas é nós. Um beijo para meu filho, um beijo para todo mundo aí que está me acompanhando. I feel great. That was a lot of the result of a lot of hard work. I left my family 4 months ago. I spent Christmas in Rio. Spent the whole summer in Rio training very hard. And I feel great. And I'd like to thank all my sponsors. One of the best in the world, Henry Burrell. The winning streak is now 20. Ladies and gentlemen, a final hand for the UFC interim bantamweight champ. Obrigado a todos aqui presentes aqui. Obrigado por estar aqui. Natal, é nosso. Esse cinturão não sai de lá não. Dominic Cruz, estou esperando você. Eu quero você. Thank you all of you for coming to watch the fight. And Dominic Cruz, I'm waiting for you. Please come quick. One more time, London, Henry Burrell.